faz, né? É mais um dia. Será o som? Esses táxis maiores são táxis adaptados para cadeirante. Muito louco, gente, essa direção contrária. A gente acha que tá entrando errado na contramão, mas é a mão deles de direção. É muito louco, olha, pra vocês verem. Esse hospital que a minha mãe tá é gigantesco. Pra vocês terem uma ideia, tô andando em média 3 a 4 quilômetros por dia entre ir e voltas. Tem um café, que a gente compra café, compra água, algumas coisas nesse sentido. Buscar um café, buscar alguma coisa pra comer. Esses sanduíches aqui é tudo à base de maionese. Eu nem tenho comido mais isso, porque é muito. Não aguento mais ver, porque 2 meses no hospital é muito tempo, sabe? E minha irmã chega, eu vou encontrar com ela. Aqui eles deixam os pacientes sair pra fumar. Eu saio com a minha mãe na entrada do hospital. Ela tá na cadeira de rodas pra fumar. Então eu tô andando em média 4 km por dia. Olha pra vocês verem a bicicleta com o carrinho atrás. Muita gente opta andar. Aqui tem ciclovia, todo mundo respeita. Fazer entregas de bicicleta. Muita gente troca o táxi pela bicicleta. Os carrinhos de neném, eu quero filmar um carrinho de neném, que é pra dois. Quando a pessoa tem criança maior, tem carrinho que põe criança maior, criança menor junto. As crianças com 1 ano aqui, eles ganham bicicleta. Aqui eles têm um equilíbrio, não tem pedal. Tudo anda de bicicleta pititinho. Infelizmente é o que eu tô podendo gravar esses vlogs. Tanto é que não põe todos os dias. Alguma coisinha ou outra diferente, como foi isso, aquilo. Peço apoio de vocês, que deixa o seu joinha, se inscreva, compartilhe. Esse aqui é o Parque Sport Club. Aqui é uma coisa de golfe. Tinha saído antes para ir no supermercado. Estou suando.
Eu vou encerrar esse vídeo aqui. Eu tô chegando no hospital. Fiquem com Deus aí. Obrigada a todos. Obrigada pelo apoio, pelas orações, por tudo. Deus abençoe vocês. Feliz semana.